O Festival de Cannes é sempre rodeado de glamour e pompa. Até por isso, combine tanto com o polêmico Grace, a princesa de Mônaco. Long after the House of Grimaldi has fallen. O longa-metragem do francês Olivier Dahan teve o roteiro aprovado pela família Grimaldi. No entanto, ao assistir o trailer, focado em 6 meses da vida da ex-estrela de Hollywood, o classificou como uma farsa. They will continue to whisper your name. Grace será exibido durante o evento, porém está fora da competição. O projeto é estrelado pela atriz australiana Nicole Kidman, que rebateu as críticas da família de Mônaco e dançou rumba com o mestre de cerimônias Lambert Wilson. Durante a cerimônia de abertura, Wilson anunciou os 8 membros do júri de Cannes. Entre eles, estava Sofia Coppola e Gael Garcia Bernal. La réalisatrice Palme d'Or pour la leçon de piano, Madame Jane Campion. Nesse ano, a presidente do comitê é a premiada diretora do longa O Piano, Jane Campion. A vencedora do Palma de Ouro de 1993 lembrou que existem poucas mulheres diretoras de projetos audiovisuais e, por isso, é gratificante quando seu trabalho é reconhecido. O Festival de Cannes é exibido até o dia 24 de maio, quando acontece a cerimônia de premiação da cobiçada Palma de Ouro.